pensando diferente hoje. É, porque aí a música romântica e Cidinho, só porque a gente, o nosso programa hoje, o Olhares, é em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, que na verdade é amanhã, né? Isso, como amanhã não tem Olhares, a gente antecipou essa comemoração e estamos fazendo um programa com muito carinho, muito especial para você, nossa telespectadora, e a gente espera que você goste. E com muito romantismo, vamos conversar com essas duas pessoas que abriram maravilhosamente o nosso programa hoje. Oi, tudo bom, Valesca? Como vai? Tudo bom? Bem-vindos, Valesca e Anderson. Tudo jóia? Obrigada por abrir o programa Olhares hoje, que é um programa dedicado à mulher, Feliz Dia Internacional da Mulher. Amor, porque somos poderosas, né, Maria Paula? Fala sério. Meninos, vocês vão tocar, vocês tocam sempre juntos? A gente toca. Deixa eu passar pra ti o microfone. A gente toca mais ou menos uns 3 anos juntos e amanhã a gente vai... Tirar da frente, aí! E amanhã a gente vai se apresentar no Palácio Cruz de Souza às 19 horas. Uhum. É, a entrada é gratuita. É, o concerto tem a pretensão de ser didático. A gente vai falar um pouco a respeito das peças que a gente vai apresentar, comentar um pouco a respeito do contexto histórico no qual elas foram escritas, para toda a família, principalmente então para as mulheres. Homenagem a elas amanhã. Que delícia! E lá no Palácio Cruz de Souza, o lugar já é maravilhoso. Escutando essa música, tem tudo a ver, né? Lindo, super romântico, né? É. Valesca, você é uma pessoa, uma mulher romântica? Sou bastante romântica. Hoje a gente vai comentar sobre esse assunto, né, Maria Paula? A gente vai estar falando sobre a questão, o que, que as mulheres querem no que se trata de romance quando se fala em relacionamento, hein, Tainá? Será que as mulheres ainda continuam românticas ou não? Daqui a pouco a gente vai saber que o bate-papo vai ser puxado aqui. Vai. Vamos tocar mais um pouquinho, por favor. Obrigada pela participação de vocês. Obrigada. Obrigada, sucesso, tá? Ai, meu Deus do céu, Maria. Emocionada vai ficar quem ganhar aqui também. Ah, ó. Porque para comemorar o Dia Internacional da Mulher, a gente tem um presentão para você. Na verdade, são dois presentes hoje que a gente vai dar. Chegou o grande dia para você que nos assiste participar dessa promoção que a gente tá fazendo. Agora sim, ligue já. 3239-1006. Já pode ligar. Você agora, a pessoa que ligar. Primeiro. Isso, o que ganha? A primeira ligação vai ganhar essa cesta linda com produtos do SESI Farmácia. Gente, o cheiro tá uma delícia. Parece de bala de iogurte, assim, é, né? É verdade, Maria. Tem um monte de coisa boa. Tem creme, tem hidratante, tem sabonete, tem shampoo, tem condicionador. Tudo olha lindo. Aqui, gente. Deixa eu ver se dá pra mostrar dentro. É. Não sei, olha só, tem um monte de produto mesmo. Pode ligar 3239-1006, o nosso presente pra você. Liga, liga, a gente tá torcendo, tá? Especial dia internacional da mulher, dia, né? O mundo internacional inteiro hoje comemora. Sim. O dia interna... Maria, somos poderosas, né? Então tá, tá aqui. E aí, ó, tem alguém na linha? Já vão falar direto com a Gi. Gi? Gi, produtora nossa. Já? Então a Silvânia ganhou, beijo. A Silvânia? Silvânia, parabéns, tá? De onde é que ela é? Não deu pra saber. Ah, não dá pra saber. Beijo, sim. Parabéns, essa cesta é sua, tá bom? Coisa boa, né? Viu? Pessoal, liga mesmo. Ó, o próximo presente é um óculos, tá? Tá aqui, ó, da Ótica Rio Branco. A pessoa vai poder ligar e vai poder escolher qual modelo quer, tá? Um é Ray-Ban e o outro é Diesel. Isso, entre esses dois você vai ver qual combina mais com o seu estilo e vai escolher e olhar e vai dar de presente pra você. Coisa boa. E agora, Mary, o que é que vem? Agora vamos conversar com a Jussi. O papo vai ser bom também. Vai ser bom. Fala sério. Olha a música de fundo bonita, hein, Cidinho? Cidinho tá inspirado, como sempre.
Tudo bem? Tudo bem? Bem-vinda. Como vai? Bem. Tudo bom? Feliz Dia Internacional da Mulher. E amanhã pra nós, tá, né? Pra a gente tá comemorando um dia antes. Jussi, conta pra gente. Você deu uma palestra ontem direcionada às mulheres, né? Qual o foco da palestra? Bom, ontem realmente nós estávamos... Eu fui agraciada, né? Pelo Dia Internacional da Mulher. Eu trabalhei ontem as várias versões da mulher. Potencializar as várias versões da mulher. Cada um de nós temos versões mãe, esposa, namorada, amiga, e às vezes o fardo parece grande demais, pesado demais pra gente. Essa sua palestra surgiu da ideia de que você escutava muitas mulheres, amigas suas, reclamar daquela clássica reclamação: ai, não tenho tempo, falta tempo pra fazer as coisas, que correria. E aí, como sobreviver a isso tudo? Dá? É possível, na sua opinião? É possível, sim. É possível, justamente, ouvir tantas mulheres, a grande maioria das mulheres passa por esse mesmo sufoco, né? Ouvir tantas mulheres falando dessa questão de não tenho tempo, né? E muitas vezes a grande maioria não tem tempo para si, né? Deixa ela, nunca está nos planos dela, né? São os filhos, o marido, a casa, o trabalho, que é bem importante, e elas nunca estão nos planos dela. Mas a gente consegue encontrar tempo para tudo? Para tudo, não. Por quê? Nós temos que criar, não de uma vez só, ao menos. Nós temos que começar a criar uma gestão de vida. Eu falo, gestão de tempo não tem como fazer. Tempo, todo mundo tem igual. 24 horas, homem, mulher, criança, adulto, todo mundo. O que a gente pode fazer é uma gestão de vida e começar a colocar prioridades, né? Estabelecer prioridades, né? O que é prioridade na sua vida hoje, nesse momento? É você que tem que fazer essa análise. A gente tem que sair um pouquinho dos padrões, né? Que para eu ser uma boa mãe, eu tenho que ficar com os meus filhos 8 horas por dia, ou sei lá, menos 6 horas por dia. Né? Eu preciso ser uma boa mãe com qualidade, não preciso ser com quantidade de tempo estando com eles, né? Então eu vou criando essas prioridades. Às vezes eu vou ter que, estou no momento da minha vida que eu vou ter que dar mais foco para minha área pessoal, para minha área profissional. Porque aquele momento eu preciso. Isso que eu ia te perguntar. Essas prioridades vão mudando. Hoje o que é prioridade para mim, isso, mês que vem pode não ser mais. Exatamente. Ah. É como o significado da vida. Em várias fases diferentes, nós temos várias formas de analisar um significado para nossa vida. Quando a gente é adolescente é de uma forma, quando a gente casa é outra, né? Quando a gente está na idade adulta é outra, tem filhos é outra. Então as prioridades também, não é uma coisa fixa. A gente até nem pode se ater a isso, porque daí é aí que acontece a pressão. A pressão e a gente tem muita culpa. De repente, a mulher tem culpa por deixar, não dar tanta atenção para o filho, depois sente culpa por não conseguir trabalhar direito e a culpa vai acumulando e a carga vai aumentando. Chega uma hora que a pessoa não sabe mais administrar nada na sua vida. Exatamente. Né? Ontem eu falei sobre a Mulher Maravilha. Nós temos a síndrome da Mulher Maravilha, né? E brinquei com as meninas que estavam na palestra. Quando a louça fica suja à noite na pia, o que que as mulheres fazem? Deixa a louça lá? Ou na grande maioria das vezes a gente vai lá e lava? E por que que a gente vai lá e lava? Primeiro, para poder falar que nós lavamos e que ninguém ajuda, que ninguém está colaborando. Então a gente acaba trazendo para a gente cobrando demais da gente. Então, quando a gente cria prioridades, a gente vai vendo que a gente não precisa ser Mulher Maravilha, não. Esses dias eu vi na internet um post numa rede social dizendo que tinha que ter salário para dona de casa, que tinha que ser instituído, porque a mulher, ela cuida da casa toda, ela ajuda o marido, cuida dos filhos, e tava até um salário estipulado, assim, quanto mensal, seria, né? Quanto seria pra se mulher. Se não for salário, ao menos que eles colocassem esse tempo que você trabalha pra tua aposentadoria acontecer mais já rápido. Seria bom, né? Já é menos isso, né? E não existe um certo valor, porque dificilmente, infelizmente, dificilmente vem alguém e diz pra você no final da tua noite, quando você lava a louça da pia, diz: nossa, como você lavou bem essa louça, né? Dificilmente alguém diz: nossa, que maravilha lavar louça. Então, isso acaba sendo um trabalho que a gente considera um fardo e que é bom ser feito, mas que a gente também tem que se liberar um pouquinho dessas coisas, desses padrões, né? De tem que ser daquela forma. É que a mulher, ela tem que manter a casa limpa, ela tem que manter o filho bem cuidado, ela tem que dar atenção pro marido, é muito tem, né? Mas aí eu acho que a Jussi falou uma coisa certa, a mulher mesmo se cobra isso. Exatamente. Se coloca nesse papel, né? A cobrança vem de nós mesmos, de não poder, assim, fechar o olho e, ai, deixa essa louça, amanhã eu lavo, não é nenhum bicho de sete cabeças. Mas em muitos momentos a gente se encontra em situações que é desumano, não tem condições. Como você vai conseguir fazer tudo?
Então, essa questão das prioridades é importante, sim, você parar e fazer uma análise, né? O que hoje, nesse momento, é prioridade na minha vida? O que eu vou fazer? A mulher, nesse nosso mundo contemporâneo, tem muitas obrigações, né? E acumulou muito mais funções que os homens. Sim. Exatamente. Mas, né, tem muitas potencialidades, que eu acho que é a sua palestra, né? Tem, toda mulher tem potencialidades. Como começar a descobrir isso, essas potencialidades? No que eu sou capaz? Primeiro, você tem que trabalhar o seu autoconhecimento, buscar. Por meio de treinamentos, de terapia, de leituras, da sua forma. Você encontra a sua forma de buscar autoconhecimento. Você encaminha as pessoas a isso? Ajuda na sua palestra? É, na palestra. E eu apresento muito a metodologia de coaching, que é com que eu trabalho, né? O coach faz muito isso. Ele te dá as direções, porque eu, como coach, eu não digo que a pessoa tem, que eu não tenho que fazer. Eu tiro dela as respostas que ela precisa. Então, o autoconhecimento é o primeiro passo. Você tem que buscar uma ferramenta que busque você se conhecer melhor, para que você descubra as suas potencialidades e as suas limitações. Coisa que na correria do dia a dia, muita mulher não para para pensar. Sair do automático é importantíssimo. Tem que parar para pensar realmente no que eu o que gosto vale a pena fazer no meu dia a dia. Exatamente. Né? O que vale a pena para eu parar de me culpar quanto aos filhos, quanto a não será que eu estou indo bem na profissão, nisso, naquilo. Parar de se culpar tanto e viver um pouquinho mais. Né? Na verdade, a Mulher Maravilha não precisa ser. Nós podemos ser uma grande mulher, mas a gente não precisa carregar esse fardo o tempo inteiro, que é muitas vezes, até fisicamente, para nós é desgastante. A gente entra num estado de estresse muito facilmente. Né? Ô, Ju, se a gente consegue parar para analisar a nossa vida em algum momento, dá um tempo, é possível? Porque parece que a gente tem que estar em constante movimentação, né? E se parar é um pecado. Eu considero que se você se permitir, nada é impossível. Uhum. Eu costumo dizer para os meus clientes, no final do seu dia, à noite, antes de dormir, que você faz as suas orações, o que você tem, o seu ritual, pare e pense, o que meu dia valeu a pena hoje? O que fez meu dia valer a pena? E se eu pudesse voltar ao momento do meu dia, qual momento eu voltaria e por quê? De que forma eu faria diferente? Isso é uma forma de sair do automático, começar a fazer uma análise e viver um dia diferente. Você sai do automático e consegue ver, eu preciso melhorar nisso, eu estou indo bem. E amanhã você consegue fazer de uma forma diferente, porque seu cérebro tem uma nova informação daí. Tá certo. Adorei. Vamos levar isso pro dia a dia, né? Injeção de ânimo aqui. Muito bom, Júcio. Obrigada pela participação. Eu que agradeço. Obrigada, volte sempre, tá? Com certeza. Você que vai. Obrigada, amor. Vamos lá conversar com a Elaine, outra super mulher aqui. Hoje a gente só tá recebendo super mulheres. Tudo bem? Bem-vinda. Ai, meu Deus. Tudo bem? Se levantando. Oi, Elaine. Você que estava acompanhando ali a conversa, você também tem isso, assim, essa coisa de querer fazer tudo e correria? E dá conta de tudo? Tava se identificando. O problema é que ali eu não quero, eu faço muitas coisas ao mesmo tempo, né? No final dá tudo certo, né? Meio corrido, mas dá tudo certo. Uhum. Mas sou assim, um pouco assim, de querer fazer bastante coisa ao mesmo tempo. A mulher tem isso, né? A gente tem múltiplas funções, né? É. A gente consegue administrar meio. E aí existem pessoas, mas os homens da minha família sempre dizem, né? Mulher é ligada no 320, né? Nem existe essa vontade, não, mas para, mulher, né, é ligada no 320, né? A gente dá conta de tudo. Mas busca, quando possível, assim, dar uma parada, tem essa necessidade e faz, pratica? Tem, eu necessito do silêncio. Tá. E eu me refugio no silêncio. Final de semana, quando eu posso, eu fico sábado e domingo sem falar com ninguém. Ai, porque a gente já fala tanto, e né? Eu preciso disso. Eu preciso disso. Tá. Eu preciso de pelo menos um dia por semana eu ficar simplesmente sozinha, sem ninguém. Eu ouvir música, ou ficar em silêncio absoluto, ou sair para caminhar, eu preciso disso para mim. Dá uma recarregada na bateria. É. Elaine, vamos falar do programa, quem é quem, votei em você. Nova temporada, começa retorna sábado e outro domingo? Isso, o Votei em Você, que é o nosso programa de política da casa, que aliás está fazendo o maior sucesso. A gente completa um ano do Votei em Você, no dia 23 de março, um ano. A gente visitou 13 cidades, andamos mais de 3.600 quilômetros no estado de Santa Catarina. E a temporada 2014 retorna amanhã, né, com programas inéditos, 10 para as 7 da noite. Amanhã eu recebo o deputado Kennedy Nunes. E ali no início do programa a gente vai trazer um pouco do que foi o ano passado. Eu também vi a chamada do Kennedy Nunes, o deputado, e promete ser polêmica. Promete. Ela editou umas coisas bem fortes, assim. E ele contou pra gente em primeira mão o que foi que aconteceu no segundo turno lá em Joinville.
que ele perdeu a eleição pro Udo Deller, mas será que foi pro Udo Deller mesmo? Kennedy abriu o verbo no programa. É um programa maravilhoso, Votei em Você aqui da casa, né? É um programa inédito, né, na televisão aberta, Tainá, onde a gente procura mostrar a trajetória de vida dos políticos, os projetos, tanto no parlamento, né, deputados federais, estaduais, senadores, quanto do executivo, dos prefeitos municipais. Por isso que a gente viaja o estado inteiro também entrevistando os prefeitos. E o diferencial, o outro diferencial do programa é ouvir o eleitor. A gente sai às ruas também para perguntar pro morador o que ele está achando da administração do prefeito da cidade. É bem legal. Porque envolve a população junto. Não, é um retorno direto que a população tem das pessoas que ela votou, né, gente? Isso. E traz um diagnóstico também, né, Tainá, do que as pessoas realmente estão precisando, reivindicando nas suas cidades. E o que o prefeito está fazendo para isso, pra, né? Para atender o pedido ou não. Muito legal, muito legal. Vamos assistir, tá? E agora vamos falar do quem é quem também. A Elaine aqui tem várias funções. O quem é quem? Eu disse que eu faço várias coisas ao mesmo tempo, aí, ó. Pensou a mulher, ó, e passou a vinheta. O quem é quem? Olha aí, ó, bancada nova. Essa aí é a Michelle Franzoni. A Michelle Franzoni, ela criou aquele blog da Mimes, gente. Sabe aquele blog que tá bombando aí com receitinhas pra emagrecer? Ela, essa mulher bonita que você está vendo aí já pesou mais de 100 quilos, né? Ela fez terapia e ela faz dieta constante e o blog dela tem mais de 3 milhões de acessos por mês. A foto dela de antes e depois é uma coisa impressionante. A gente mostra no programa o antes, o agora, e ela conta a história de como ela criou o blog, como que ela se mantém, ela ganha dinheiro com esse blog hoje e ela ensina as mulheres e também homens, claro, todo mundo, a ter uma alimentação saudável, né? Isso, esse é o primeiro programa da nova temporada? Esse é o primeiro programa da temporada 2014, tá. O Quem é Quem, que já está há 2 anos na casa, esse é o terceiro ano do Quem é Quem, e a gente já tem alguns programas gravados aí pra temporada 2014. Tem polêmica também? Tem. Quem é Quem sempre tem uma polêmica. Aliás, a proposta é essa, assim, eu acho que até na hora de pautar quem eu vou trazer, de convidar os entrevistados, você tem muita preocupação com isso, tem, né? Tem. O Quem é Quem, ele procura mostrar as pessoas que fazem diferença no estado de Santa Catarina. A gente trouxe ao longo do programa pessoas com trabalhos muito interessantes, como a Alice Kirten, a mãe do Guga, por exemplo, que todo mundo conhece. O Gustavo Cerbasi, que escreveu o livro Casais Inteligentes Enriquecem Juntos, que deu origem ao filme Até Que a Sorte Nos Separe. Cerbasi, que é um grande amigo meu, escritor, teve já no programa também, lançou o filme exclusivamente pra gente em primeira mão aqui no programa. O Morongo, da Mormai, Paulo Zulu, que foi fantástico no programa. Quando ele chegou na televisão aqui, a mulherada toda, né? Lembra, Elaine? Lembro. Foi uma coisa louca. Paulo Zulu aqui, inesquecível. E eu tenho um trechinho que não foi pro ar da entrevista com o Paulo Zulu, que, né, que é exclusivo, né? É bastidores do programa, né, gente? Ali no intervalo, meu cabelo desarrumou. E aquela correria de intervalo e tal, e eu tentava arrumar o cabelo aqui, não conseguia. Ele, eu posso arrumar seu cabelo pra você? Ah, meu Deus, mas é claro, meu amor. Ele chega pertinho. Chegou, arrumou meu cabelo. Ele não quer vir arrumar o nosso. Paulo Zulu, estamos aqui. Uma simpatia de pessoa. Então, o Quem é Quem tem muito disso, né? De trazer as pessoas que realmente fazem sucesso. E 2014 a gente volta com a pilha toda. E é sucesso que a gente deseja, tá? Sempre. Obrigada, sucesso pra vocês. Amo de paixão o olhar e sou fã. Obrigada. Feliz Dia das Mulheres pra todo mundo. Isso, é amanhã. Não sei como é que a gente conseguiu se coordenar, né? 3 mulheres falantes aqui. Não, mas eu, a gente respeitou o tempo, né? Obrigada, beijo, tá? Obrigada. Maria, você a hora do óculos. A hora do óculos. Mais presente pra você que está prestigiando Olhares nessa sexta-feira. Vamos rodar a vinheta? Roda a vinheta. Gente, é o seguinte, quem ligar agora 3239-1006 vai ganhar um desses óculos. A pessoa vai escolher o que quiser, né, Maria Paula? Isso, se é o que eu tô usando ou se é o que a Tainá tá usando. O da Maria Paula é um estilo gatinho, retrô, super lindo, tendência aí já há uns 2 anos. E o meu é um Ray-Ban clássico. Gente, esse óculos, ele fecha tudo, é uma loucura. Olha aqui, Maria. Tá entendendo bem de óculos, né? A pessoa entende. Olha aqui, olha aqui. Não tô quebrando, eu hein? Achei lindo isso. Um estojinho bem quadradinho, uma graça. E esse, gente, ó, uma delícia. Já tá valendo 3239-1006. Pode São ligar. Um presente da Oscar Rio Branco pra vocês, tá? Mulherada especial do programa Olhares, Dia Internacional da Mulher. Olhares. E aí, Rata, alguém já ligou? Tem alguém na linha? 3239-1006.
a gente sabe que tá falando com a produção. A Andrea, tá. Andrea, beijo. Morro da Queimada de Florianópolis, parabéns, escolhe bem, ó. Vamos escolhe fazer bem, tá, Andréia? Um dos dois é seu. Ela, o da ela Maria. Escolheu o meu? Ei, ai, eu, parabéns, eu ia falar que eu achei mais bonito, mas é que os dois são muito bonitos. São lindos, eu os dois são lindos. Ó. Mas fez uma boa escolha, Andréia. Já vai arrasar aí no fim de semana, tá? Ei, Maria, agora vamos bater um papo? Vamos, mais papo. Ixi, mas agora o papo eu acho que vai complicar. Não é não, meninas? Ai, ai. Estamos olá, meninas. Com a Denise. Tudo bom, tudo Denise? Bem. Isabel? Microfone. Bom. E você, a? Tânia. Tânia, tudo bom, Tânia? Tudo bom. Maria Paula, qual que é o assunto? Então, a gente convidou essas mulheres aqui pra gente conversar sobre romantismo atualmente. Como é que as mulheres estão vendo a questão de se relacionar hoje? Será que o romantismo tá brega, tá fora de moda? O que que essas mulheres estão pensando a respeito disso? E eu começo perguntando pra vocês o estado civil de cada uma, só pra gente se situar aqui. E não fazer pergunta difícil também, pra não comprometer, né? Eu sou solteira. Isabel? Também solteira. E Tânia? Eu sou viúva. Tá. É. E aí, como é que as solteiras estão encarando hoje o relacionamento? O que que vocês vão começar? O que conquista vocês? Eu ainda gosto do romantismo. É. Acho que receber flores, uma mensagem inesperada, surpresa, um bom dia. Essas atitudes pequenininhas que parece que estão mais escassas hoje em dia e ainda são importantes para mim. Mas tem o contrário também, tem aquele homem que é muito romântico e que chega a ser pegajoso. Gosta desse tipo, assim, que fica em cima direto, que, né? Chiclete, Zé. Mais pertinho. Chiclete não, tem que ser igual o Theo. Que Theo, gente? A novela. Quem é o Theo? Como é que ele era? Não lembro. Ele era super romântico ou não? Muito, muito, muito. Mas dava o espaço pra mulher. Mas aí é que tá, como os homens vão descobrir essa medida? Aí é que tá. Mas tem que ter qual a é o equilíbrio? Eu acho que é a reciprocidade. Acho que tá muito assim do interesse da gente. Quando a gente tá interessado, o romantismo é bacana, é legal. Agora, quando você não tá interessado na pessoa, aí é abuso mesmo, né? Entendi. Eu sou uma pessoa que eu não sei até que ponto eu sou romântica. Assim, quando eu tô na TPM, eu sou super romântica. Né? Quando a mulherada... O hormônio faz muita coisa na mulher, né, Maria? Mas tem vezes que eu não... Sempre a mesma coisa, você. Eu acho que é difícil ver uma mulher que não sinta esse romantismo bem forte dentro dela. Uhum. É, eu acho que o que precisa é a inteligência do homem, de perceber a sua mulher. E a sua mulher falar ao seu homem também. Existe a mulher que quer que ele, o homem adivinhe. Não é obrigado. Então eu acho que ela deve dar as suas ideias. As suas dicas, né? As suas dicas. Hoje eu não vou tão bem. Hoje eu tô super romântica. É, tem muitas mulheres que ficam esperando. E às vezes não é o... E esperar bacana. Muito vai gerar uma frustração. Porque isso. O cara também não tem obrigação de adivinhar. É, tá. Esse é o meu pensamento. Agora tá. Que a mulher tem... Eu sou, me considero uma mulher romântica também. Já namorou? Já casei 3 vezes. Meu Deus, já casou 3 vezes, gente. E pensa numa quarta vez? Não. Não? Isso, nada romântico ela tá hoje, né? Tá, mas o que que mais te frustra, assim, num relacionamento? O que que te deixa triste? O que que te... Ah, tipo, tu conhecesse o cara, mas o que que faz desistir? Ah, hoje de homem não aceita que a mulher ganha mais, né? Então, pra mim, dinheiro destrói muito o casamento. Não tem... Meu foi o acabado o machismo. Com dinheiro, assim, tipo, eu ganhar mais do que ele também. Ele não soube lidar não, com isso. Tipo assim, então eu fazia o papel de homem, não tava sendo a mulher, tava sendo o homem. Aí, cara. Consequentemente, tem que ser submissa, tem que aceitar as coisas que ele fala ou não? Era só relacionado a dinheiro mesmo? Não, era só dinheiro, tipo, tá. Eu era o homem da casa, eu tinha que bancar a minha casa. Então, pra mim, meu casamento acabou, foi por causa de dinheiro, não foi traição, não foi nada, foi dinheiro. Ah, é complicado, né? Complicado. Porque as mulheres hoje em dia, muitas já estão ganhando mais que os homens. É uma realidade que não tem como fugir. E como que vocês acham que o homem deve lidar com essa situação? Eu acho que isso não pode ser um problema. Acho que o homem tem que estar aberto, porque a sociedade tá dessa maneira, né? Uhum. Eu nunca enfrentei esse tipo de problema. Uhum. E acho que ainda me coloco numa posição mais delicada de mulher mesmo, mais feminina. Não sei se isso vai acontecer pra mim com o
quando for casada. Mas Denise, você tem expectativas, né? Num relacionamento, o que que é prioridade? A gente tava conversando sobre prioridade aqui com a Júcia. O que que é prioridade para você se encantar pelo homem? O que que precisa ter? Eu acho que ele tem que ser cavalheiro, gentil. Eu tenho que admirar. Entendeu? Abrir porta do carro, conquista? Eu acho que é bem legal. Conquista, abrir porta do carro, Tânia? Não. Pra mim também não. Pra mim também não. Ai, sim. Olha, abrindo ou não abrir, eu acho que a gentileza é mais de andar de olho. Puxar cadeira, conquista? Conquista. Puxar cadeira, conquista? Não. No restaurante, cair, conquista, né? Tainá. Puxar cadeira, conquista, Tainá? Nem um pouco. Eu tô achando que a Denise é mais romântica. A Maria tá fazendo diagnóstico das mulheres no momento aqui. Receber flores. Vocês gostam de receber flores? Acho que receber flor é uma unanimidade. Gosto. Só que não precisa ser só em datas, né? Pode ser surpresa. Acho que o romantismo datas, tá aí. Datas é meio previsível. Exatamente. Com a Denise. É previsível. Gosta de receber flores? Não. Também não? Eu gosto. Eu também gosto. Gosta? Eu também gosto. A gente não vai receber hoje? Eu acho que a gente vai receber flores. A gente não vai receber não hoje? Não vai receber? Cadê? Não, vai ser agora? Tipo, será que não vai ser? Oi, agora? Gente, tudo bom? Mas essa coisa do romantismo que a Maria tá puxando, de abrir a porta do carro, de puxar a cadeira para sentar, isso antigamente era essencial pro cara conquistar uma mulher. Hoje, como é que o cara conquista uma mulher? Né? Conversando, como é ou que é o início? Não tem muita regra, né? Porque depende de mulher para mulher, não é assim? Pois é. Eu acho que não existe uma regra e depende da tua fase também, né? Do teu momento. Mas eu ainda acho que pequenas gentilezas conquistam, sim. Bichinho de pelúcia, gosta? Não. Isabel? Não. Também não. Ai, também não, né, gente? Nós temos a idade do bichinho de pelúcia, né? Mas é complicado, né? Eu acho que pra especificamente eu, para o homem me conquistar, tem que ter um papinho bom. Né? Se não tiver um papinho bom na hora, tem que admirar também, né? Uma admiração que a gente não pode definir muito. Exato. Assim, tem que admirar. Vai muito de uma conversa, de uma boa conversa. No início, né? Tem pontos em comum. Vai indo. Isabel, o que que o homem tem que fazer pra te conquistar? Eu vejo assim no olhar dele, deu a química, não tem? Às vezes é meio inexplicável, não é? Essa coisa da aproximação, a gente não consegue muito explicar. Quando não duas pessoas regra, se gostam, a primeira vez se olhando já é o suficiente. É quando né? O santo bate, né? Quando o santo bate, é bem isso. Resumindo. As nossas flores, cadê? Ah, a gente já tá vendo, gente. Mas é que a gente já tá vendo. As pessoas não estão, mas a gente já tá. Olha ali. Ah, isso é romântico, não é? Feliz Dia Internacional. Eu comprei. É tudo pronto? Com seu dinheiro. Nossa, que linda. Obrigada, Rato. Obrigada. Pronto. Agora a gente pode dizer que a gente ganhou flores, tá? Ô, Rato, obrigada, tá? Amamos. Ai, que lindo. Amamos. Obrigada também pra Casa das Flores, que tão gentilmente nos mandou os arranjos. Obrigada pra Gorete, pra equipe toda, tá? Obrigada, Gorete. Adoramos. A gente fez isso pra mostrar que o romantismo na hora certa, eu acho que dá resultado, não dá, mulheres? Com certeza. Né? De serenata, vamos falar assim. Vocês gostariam de abrir a varanda, a janela e tá lá uma serenata de amor pra vocês? E aí? Olha, se for o amor da vida fazendo, né? Aceito. Aceito. O amor da vida a gente aceita. O amor da vida jogando aceita. Uma pedrinha na janela já tá ok já, né? E tu, Isabel? Daria. Serenata? Ai, serenata é linda. Quem né? pode falar melhor de serenata é a Tânia. Sim. Que faz parte do grupo Portal do Choro. Portal do Choro. E fazem serenatas. Conta pra gente. O pessoal ainda tem esse hábito? Olha, tem bastante e as pessoas realmente ficam muito emocionadas. É difícil a pessoa que vai receber uma homenagem dessas e não fique totalmente emocionada. Quem contrata mais vocês? Homens ou mulheres ou tá igual? Por exemplo, a última contrato foi a neta que quis fazer uma surpresa para a avó. Então, a neta... Vale, claro. E aí a avó não esperava, né? A gente vem caminhando e tocando e entra na festa sem a pessoa saber nada. Já teve alguma serenata que não deu certo?
Até agora, na nossa experiência, não. Ai, que bom, né? Nós tivemos uma que foi muito bacana, que foi o noivo se vestiu totalmente assim como um arlequim, uma coisa bonita. E sem ela saber, um príncipe, sem ela ter ideia, porque fizeram de conta que era uma festa para amigas, de repente ele aparece. De cavalo? E a cavalo? Ele aparece assim e a pede, em casamento. Foi um pedido de casamento. Foi espetacular. Isso é romântico, gente. Isso é romântico. Ah, eu quero ser pedido em casamento assim. Eu gostei. Gostaram, meninas? Ou na Torre Eiffel, em Paris, assim, com champanhe. Essa foi a serenata, assim, que mais me chamou a atenção, o espetacular, a surpresa que ele fez para sua noiva. Vocês fazem isso há quanto tempo já aqui? É, o nosso grupo já está com 7 anos e nós, desde que começamos, há uns 5 anos, mais ou menos, já estamos com a serenata. Uhum. Então a serenata persiste ainda, né? Pra persiste, quem acha que a gente faz para avós, para casamento, aniversários de várias idades. Uhum. E também homens, mulheres, né? Então é muito Tem bacana. Uma música que é a mais pedida, assim? Qual é a música que faz mais sucesso na hora da serenata ou varia? As pessoas gostam muito do Carinhoso, né? Que é uma música do nosso popular, muito conhecida, né? Uhum. E aquela outra música, Se Todos Fossem Iguais a Você, também emociona. Se matar, né? Daí bastante as pessoas. Meu Deus do céu. E qual é a outra que chama bastante atenção? Tem várias, assim, sabe? Agora, no momento, as duas que eu destaco é o Carinhoso e o Se Todos Fossem Iguais a Você. Vocês já receberam uma demonstração de carinho nesse nível, assim? Ou tá difícil o homem, hoje em dia, chegar e demonstrar o carinho dessa forma, assim, tão explícita? Eu acho que tá difícil, mas eu acho que por eu ser assim, as pessoas já que se aproximam já são carinhosas mesmo. Já recebi. Já recebeu o quê? Tá consegue contar? Não pode? Não pode. Eu tinha um ex-namorado meu que fez uma música pra mim. Eu achei tão fofo. Que lindo, gente. Ah, e você, recebeu? Várias telemensagens. Ah, tá com carro? É. Tem isso também? Com carro? Carro, telefone. Ah, com carro também. Isso, você gosta dessa demonstração? Assim. Porque aqueles carros que chegam um escândalo, né? Vai berrando o nome da pessoa, a pessoa é obrigada a sair pra ver o que tá acontecendo, né? É muito lindo isso. Eu acho lindo também. Então a gente tá chegando a uma conclusão aqui que o importante é demonstrar. O homem precisa mostrar isso, não basta só falar. É isso, mais ou menos, isso? É. Tem que ter atitude. Atitude. Quando você gosta de alguém, é legal. Pequenos detalhes, que é no dia a dia mesmo que se faz, não precisa ser uma coisa grandiosa, né? Hoje, em tempos de SMS, WhatsApp, também fica fácil. Até uma mensagem de bom dia, por WhatsApp hoje em dia, né? Porque aqui não pode começar um relacionamento. Ali, uma mensagenzinha surpresa, no meio da noite também é gostoso, não é? Ah, no meio da noite não, amor. Não? Não, 4 horas da manhã eu dormindo, o cara manda uma mensagem, ai, linda, mas ai, faz, gente, não. Eu não pode gosto, ser um bom gostam? Dia, né? Pode ser assim. É, um bom dia eu já acho mais. Saudades. Inesperado. Meninas, obrigado pela participação. A gente quer te escutar um pouquinho tocando, né? Então, vamos imaginar o que seria essa serenata. Quero divulgar o nosso site para as pessoas que quiserem fazer uma serenata de surpresa para os seus queridos, né? Amanhã é Dia Internacional da Mulher, por que não, pois né? É. Uma serenata ia ser show. Nós temos o portal do choro.musdemusica.br. E o pelo telefone é o 48-9162-4862. Então, por favor, tá, Tânia, vamos toca lá, pra então. Gente, pra gente entrar no clima de romance aqui. No teu olhar, tonto de emoção, com sofreguidão, mil venturas previ. O teu corpo é luz, sedução, poema divino, cheio de esplendor. Teu sorriso prende, inebria, entontece, és fascinação, amor.
vocês. Não chora, Thelinha. Eu tô emocionada. Gente, beijo, tchau. Feliz Dia Internacional da Mulher pra todas as mulheres amanhã. Né? Beijo, ótimo final de semana. Segunda-feira a gente tá de volta. Lindo. Tânia, pode tocar pra terminar. Vamos lá.